Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu quero te mostrar esse empreendimento maravilhoso, que é uma obra de arte, gente. Um edifício estilo neoclássico, como você viu aí no começo do vídeo. E eu quero começar o vídeo aqui embaixo para te mostrar, depois eu vou te mostrar a infra, para te mostrar a primeira impressão que ali dá. Olha esse hall de entrada maravilhoso. Gente, isso aqui é madeira esculpida à mão, talhada à mão, feita especialmente para cá. Olha os detalhes aqui, gente, ó. No próprio porcelanato, gente. Olha o detalhe da entrada aqui do prédio, gente, ó. Isso aqui é tudo arte, gente. Olha só que lindo, que maravilhoso aqui na entrada do prédio. Olha só esse hall de entrada. Essa aqui eu chamo que é a entrada de sucesso. Se você passar por aqui, não tem como você não se apaixonar. Até as almofadas, gente, ó, com detalhe do estilo Vogue, tá, gente? Olha só que maravilhoso esse empreendimento. Gente, é uma mansão que eu vou te mostrar, um apartamento de tirar o fôlego. Não tem a venda no mercado hoje no Rio Grande do Sul, nada igual ou parecido com isso aqui. O prédio tem piscina térmica, academia, salão de festa, adega exclusiva para cada apartamento. Apenas um apartamento por andar. Olha, gente, só para você ter uma ideia, aqui, o lavabo aqui, gente, desse hall de entrada. Olha só, verde botitine, torneira, gente, cromada com detalhe de ouro. E eu quero te mostrar, gente, um dos mais belos imóveis de todo o Rio Grande do Sul. Aqui tem uma academia, ela não é muito grande, mas já dá pra suar tranquilamente, gente, ó. Olha que maravilhoso isso aqui. E eu quero te mostrar, antes do apartamento, a infraestrutura desse belo imóvel. O vídeo ficou um pouco longo, mas tenho certeza que você vai se apaixonar. Nós temos dois elevadores, esse social e esse aqui que sai diretamente na área de serviço do seu apartamento. Lembrando que é um apartamento por andar e
todos elevadores têm biometria que acessa direto ao seu proprietário. Olha que lindo, gente, ó. Vamos lá conhecer a infraestrutura, depois do apartamento? Vem comigo. Olha só, gente, seja bem-vindo aqui, então, ao salão de festa do Residencial Vogue, tá, gente? Um salão de festa maravilhoso para poucos apartamentos, são apenas 9 apartamentos, tá? Um por andar. Esse é o salão de festa e ele tem algo especial que poucos edifícios ou condomínios têm, tá? Além da churrasqueira, espaço gourmet, geladeira, cristaleira, com um copo, nós temos aqui, gente, olha só que bacana, ó. Nós temos aqui um lugar especial para cada proprietário colocar os seus próprios vinhos. Fica cadeado com a chave, tranquilo, tá, gente? Não precisa se preocupar com nada. Além do espaço que você vai ter no apartamento decorado que eu vou te mostrar, você tem essa opção de guardar os seus vinhos aqui. A gente tem adegas própria para cada apartamento no salão de festa. Então, se você quer fazer uma festa, quer tomar todos com seus amigos, o vinho já vai estar aqui no salão de festa. Vamos conhecer mais um pouquinho da infra do prédio antes de mostrar o apartamento? Olha só, gente, o edifício conta com uma piscina térmica coberta, tá, gente? Com água quente, sauna seca e úmida aqui do lado, tá, gente? Como é um apartamento por andar, então a piscina térmica vai ter sempre espaço para você usar. São poucos proprietários, é um empreendimento exclusivo e deixa eu te contar, gente, tá? A água tá maravilhosa, quentinha, olha só. Gostaram da infraestrutura do prédio? Salão de festa, piscina. E agora sim, vamos conhecer então essa mansão suspensa que pode ser a sua mais nova moradia, tá bom? Vamos lá? Tô dentro do elevador, apertei o número 7, mas quando todos os proprietários estiver, basta o dedo e a biometria e o elevador leva diretamente no apartamento. O apartamento, ele já sai direto no hall de entrada. Como é um apartamento por andar, esse aqui é o hall de entrada desse apartamento decorado. Acabei de sair do elevador e olha só que lindo aqui, gente, ó. Olha só o detalhe aqui, ó. Já tem aqui um móvel aqui todo de laca, gente. Olha que maravilhoso, tem um espelho aqui, ó. Olha só que maravilhoso. Não eu, né? A decoração, né, gente? Olha só, aqui já tem um vidro que você consegue enxergar lá na rua, gente, ó. Como se fosse um hall de entrada panorâmico. Maravilhoso aqui. Vamos, então, ao que interessa. Seja bem-vindo, então, a um apartamento maravilhoso. Eu vou dizer que é um dos apartamentos mais lindos do Rio Grande do Sul, gente. Gente, o apartamento é fantástico. São 241 metros de área privativa, mais de 400 metros de área total, 4 vagas de garagem, gente. Maravilhoso, mobiliado, decorado. E o melhor de tudo, meu caro, condição especial de pagamento. O único imóvel desse estilo de alto padrão que você pode comprar em até 60 vezes e pode colocar, estuda se receber imóvel até mais que o metade do valor, é esse imóvel aqui, meu caro. Você acabou de achar o seu apartamento, o seu imóvel no Rio Grande do Sul. Vamos conhecer esse imóvel detalhe por detalhe comigo? Vamos lá? Então, mais uma vez, seja bem-vindo, seja bem-vinda à sua mansão suspensa. Residencial Vogue, da construtora Construmac Capão da Canoa. Gente, aqui na minha direita, que agora é a minha frente, um living maravilhoso de estar. Olha que legal, gente, ó. Duas poltronas aqui, essas aqui já são grandes. Mas aquelas lá, é um estilo rei e rainha, né? Ó, você, sua esposa lá, seus filhos aqui, ó, e os seus cunhados aqui, ó. Vendo o futebol, o Grêmio subindo agora para a primeira divisão. Já pensou? É um sonho, né? Não o Grêmio subir, isso eu sei que vai acontecer, né? Mas é um sonho você estar morando aqui. Gente, olha esse painel de TV. Tudo, tem bastante porcelanato aqui, gente. Tudo em altos tamanhos grandes, tá, gente? Que são importados diretamente. Maravilhoso. Uma TV de 75 polegadas Smart da Samsung. Olha que legal, gente. Isso aqui é um porcelanato que imita o Nero Marquina. Olha que maravilhoso esse living, meu cara. Olha os detalhes desse apartamento. Piso porcelanato, calacata, 1,20 por 1,20, ar-condicionado central. As aberturas são todas automatizadas com controle, baixa tudo aqui, é veneziana, gente, ó. Esse aqui é o nosso Living Star, tá? Lá você viu que é a entrada, tem um hall de entrada lá, fechei a porta. Aqui a gente tem um aparador, gente, ó. Olha que maravilhoso isso aqui. Olha o detalhe, parece que tá aberto, gente, ó, mas não tá. É assim mesmo, gente, olha que legal, ó. Bastante espaço para você guardar suas coisas aqui, ó. Maravilhoso.
E aqui a nossa sala de nossa mesa de jantar para 10 pessoas. Olha que linda essa mesa aqui, gente. Lá atrás está o mar, ó. Nós estamos a uma quadra do mar. Olha que maravilhoso aqui, gente. 10 pessoas. Mais duas poltronas aqui, gente, ó, para você sentar aqui, fumar aquele charuto, tomar aquele chimarrão, aquela cerveja final da tarde. Essas poltronas pode virar para lá e você ficar vendo um pouco aqui a vista que nós temos, gente, ó. Ali tem uma noção do mar. O mar tá ali. Até eu vou abrir aqui uma janela para você ver. Olha só, o mar está ali, uma quadra do mar. Não tem aquela vista panorâmica, mas, meu caro, você está a menos de 50 metros do mar, numa das avenidas mais charmosas do Rio Grande do Sul. Eu chamo essa avenida aqui, é a Times Square Gaúcha, né? Essa avenida aqui é maravilhosa, gente. Olha o detalhe desse apartamento, olha o tamanho do living nesse apartamento. Gente, são mais de 100 metros só de living aqui. E vamos lá, já falei bastante, nem cheguei ainda na cozinha. Vamos lá que eu quero te mostrar. Então aqui é a mesa de jantar. Aqui a gente tem, gente, ó. Ah, esqueci de te mostrar. Volta, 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 volta. Isso é importante. Olha só, nossa cristaleira, gente. Olha que linda. Até vou abrir aqui para você ver. Ó, já vem com todas as taças, todos os copos. Olha que linda, gente, ó. Tudo de cristal, gente. Maravilhoso, né? Gente, vocês têm que ver o cheirinho que tá esse apartamento. Olha, não dá nem vontade de sair daqui. Tá maravilhoso aqui, gente. Tá muito top esse apartamento aqui. Verdadeiramente um dos mais alto padrão do Rio Grande do Sul em acabamento, em detalhe. Olha só, o piso já é importado, tá? Ali em toda a volta, gente, ó. Todos os detalhes de todo o living aqui. Com um detalhe, gente, de rodapé. Esculpido no piso. Lá na entrada, você vai ver que lá na entrada, no hall, tem o V de Vogue esculpido exclusivamente para cá. Então esse empreendimento tem várias coisas exclusivas feito para ele mesmo, gente. Várias coisas que eu vou te dizer que são artesanais, mão de obra, né? Muito top aqui, gente. Vale a pena você vir conhecer esse belo empreendimento. E esse aqui é o último apartamento decorado à venda. Aqui eu parei nesse cantinho. Quero te mostrar uma mesa de carteado aqui, gente, ó, quem gosta. Ó, tem a gavetinha aqui, ó, para você esconder aquela carta na manga. Tô brincando, tá, gente? Olha só, aqui então a nossa cozinha, gente, ó, o nosso espaço gourmet. A gente tem um sobre balcão aqui com quatro poltronas grandes, né? Olha só, aqui na mesa cabe 10, tem mais dois lá. Vamos fazer as contas. 10, 12... Aqui na sala cabe mais 8, 20, 24 pessoas aqui, fora a mesa de carteado. Gente, dá para fazer uma festa aqui para 30 pessoas tranquilamente. Olha só, vamos lá. Aqui a gente tem uma cervejeira, gente, é uma Electrolux, uma cervejeira. Não tem cerveja aqui, mas a gente providencia quando você vier. Churrasqueira aqui, gigante, gente, ó, com um tampo aqui, ó. Eu não vou tirar que eu tô com uma mão só. Mas você vier aqui, eu te mostro, tá? Aqui, gente, é bastante espaço, gente. Olha que maravilhoso isso aqui, ó. Olha o tamanho dos armários aqui, gente, ó. Tudo armários, móveis, são Sierra, tá, gente? De gramado, uma das empresas mais famosas no Brasil de móveis, tá? Tudo sob medida, feito exclusivo pra cá. Olha que maravilhoso o gavetão, gente, ó. Olha só, aqui mais espaço aqui. Ó, nossa lixeira, gente. Olha que top isso aqui. Aqui o fogão cooktop, tá, gente? Olha só, quem tá aqui, olha a vista que nós temos aqui de quem tá aqui cozinhando, gente. Olha que maravilhoso isso aqui. Parece que tá num casa e companhia de arte. Maravilhoso, né? Gente, aqui tem todas as especificações do apartamento, tudo que tem no apartamento. Olha só, não sei se você consegue ver, ó. 241 privativo, 436 total, 4 suíte, uma master, 4 vaga, parede dupla, vidro duplo. Um apartamento por andar, dois elevadores no social e serviço, apartamento 100% revestido com materiais nobres, decoração de alto padrão, adornos importados e peças especiais, muranos importados. Cara, tem, se eu ficar falando aqui, tá aqui na descrição, aqui embaixo, isso aqui, tá? Você pode ler aqui. Tudo que o apartamento tem é de primeira linha, meu caro. Então aqui a gente tem a saída, aqui atrás de mim nós temos já a pia, uma torneira maravilhosa, ó. Com direcional aqui, ó, quente e frio, tomada aqui no granito. Olha que legal isso aqui, gente. Não é só uma, não, ó, tem várias, ó.
duas, três. Aqui em cima a gente tem mais armários aqui na cozinha. Olha que bacana. A churrasqueira toda ela revestida com granito, tá, gente? Importado. E melanina aqui também, ó. Olha que maravilhoso. É lindo demais esse apartamento, gente. Nem dá vontade de ir embora. Fica fazer um vídeo de uma hora aqui. Olha só. Aqui é a nossa torre quente, forno. Forno, micro, geladeira. É uma Electrolux Side by Side. Duas portas. Com gelo na porta. Isso aqui é o sonho de consumo das pessoas grandes, né, gente? É o sonho de consumo. Maravilhoso isso aqui. Olha só. Vamos lá. Aqui tem mais espaço, gente, ó. Mais um armário aqui. Olha que legal isso aqui. Bem fundo, até por acaso. E aqui, meu caro, do ladinho aqui, é a nossa área de serviço. Acabei de entrar nela aqui com o balcão, já com máquina de lavar. Aqui mais uma pia, mais armários, espaço aqui embaixo, ó. E aqui, gente, é uma portinha que dá acesso aos motores, às máquinas, ar-condicionado. Tudo fica aqui fora do apartamento, escondido da fachada do prédio. É maravilhoso isso. E aqui a gente tem um banheiro auxiliar, que é o banheiro de serviço, gente. Olha só. Um apartamento com banheiro de serviço, você já viu? Aqui tem, meu cara, olha só, prontinho. E aqui, olha só, essa porta aqui dá acesso ao elevador de serviço. Então, o elevador de serviço, ó, tá aberto. Ó, aqui a gente tá saindo fora do apartamento, ó. Elevador de serviço e elevador social que tá no hall de entrada do apartamento. E aqui, meu cara, ó, fizemos quase que uma volta aqui, ó. E aqui o lavabo. Gente, olha que lavabo lindo que nós temos aqui. Olha que pedra mais diferente, mais maravilhosa. Só te mostrar ali tudo aqui. Olha só que legal. Olha que pedra mais doida que essa aqui, mano. Muito bonita, olha só. Ralo linear. Olha, olha essa torneira. Isso aqui é lindo demais, gente. Lindo, lindo demais. Um espelhão aqui, maravilhoso. O espelho deixa a gente um pouquinho gordinho, mas não dá bola. Vamos lá, vamos continuar nosso tour, né? Olha só, gente. O que é essa porta aqui no elevador de serviço? O que é esse corredor aqui para os quartos, gente? Olha só. Olha o que é isso aqui, meu cara. Olha o que é esses corredores. Lá atrás é a suíte principal, eu quero te mostrar. Mas primeiro, deixa eu te mostrar essas outras suítes aqui, gente. Ó. Seja bem-vindo, então, à primeira suíte do apartamento. Uma suíte de, tranquilamente, uns 25 metros quadrados. Cama de casal, painel em MDF e LED. Olha que legal isso aqui, gente. Faz um desenho muito bacana esses LEDs. Olha que maravilhoso. Aqui a gente tem um espelho. Aqui, olha o detalhe aqui, gente, do guarda-roupa. Meu caro. Olha que louco isso aqui, mano. Ó, a gente puxa aqui. Guarda-roupa. Maravilhoso. Seguindo o mesmo layout da cabeceira das camas. Olha que bacana esse guarda-roupa, meu caro. Maravilhoso, né? Deixa eu te mostrar então o resto aqui desse dormitório, tá? Aqui então a cama de casal, até as almofadas, as colchas, combinando a decoração, gente. Olha só que legal assim, esse LED aqui cortado, gente. Bacana, né? Televisão é de 60, acho que essa aqui é de 60 polegadas, né? Encaixadinha aqui, top no painel. Lá um espaço pra você colocar o notebook. Aqui a janela pra rua, pro apartamento, tá, gente? E aqui, ó, tem mais móveis sob medida aqui atrás da porta, gente. Olha que legal. Bacana, né? O ar-condicionado tá geladinho aqui, gente, ó. 17 graus. Aqui, o banheiro dessa primeira suíte, então, gente. Olha que legal essa cuba, ó. Ralo linear também, espelho fixo aqui, espaço para colocar as coisinhas ali. Chuveiro a gás com nicho. E esse aqui é o primeiro dormitório, a primeira suíte. Vamos lá que eu quero te mostrar mais. Gente, aqui, ó. É o quadro de relógio aqui do apartamento, tá? E olha, até o quadro é bonito, gente. É um quadro de energia, o quadro para passar os fios de televisão. Quer ver? Olha só. Ó, tá aqui dentro, gente, ó. Olha que bacana isso aqui. Top, né? Vamos ver a outra aqui, ó. Ó, tá tudo aqui, gente, ó. Até isso aqui é bonito e organizado. Meu, cara. Gente, vocês têm que ver o cheirinho que tá esse apartamento. Tá maravilhoso isso aqui, gente. Vocês têm que vir conhecer. Você sabia que muitas pessoas vêm tirar foto no hall de entrada aqui para fazer book? É verdade, mano. É uma obra-prima que virou sucesso no Rio Grande. Acabei de entrar na segunda suíte, aqui o banheiro dela. Uma cuba toda em granito, esculpida toda em granito.
Olha o detalhe desse espelho, gente, arredondadinho, bem diferente, né? Muito top. Aqui a gente tem um box com nicho ali também, chuveiro a gás. Aqui eu acabei passando, gente, ó, atrás da porta aqui do dessa suíte, ó. Nós temos um aparadouro aqui de MDF também, um espelho quadradão aqui, gente, ó. Ele é quadrado, mas ele deixa as pessoas redondinhas. Ó, e olha o detalhe, ele abre, meu cara. Olha só que maravilhoso isso aqui, gente. Olha que bacana, descobri agora há pouco com vocês, ó. Viu como vocês me ajudam a descobrir as coisas? Vem cá, vamos lá. Cama de casal, olha só, dois LEDs ali, todo ripadinho atrás, MDF. Aqui a gente tem um painel de televisão, olha só, quadradinho também, TV embutida pra dentro. Um espelho também, arredondadinho lá. Todos os dormitórios são rebaixados em gesso e tem sancas aqui, gente, ó, com desnível também, tá? Aqui o guarda-roupa, gente, é duas, quatro portas grande. Vamos abrir aqui, ó. Bacana. Olha só, bem espaçoso. Olha que legal esse detalhe aqui do lado, gente, no guarda-roupa. Isso aqui abre, gente, é uma portinha, olha. Nossa, bem aproveitado mesmo, hein? Olha esse detalhe aqui, vamos ver. Olha que bacana, gente. Você sabia que, mesmo que se você não quiser comprar esse imóvel, você pode visitar ele, sabia? Só marcar com os corretores nossos aí, a gente traz você aqui sem problema nenhum, tá? Apresenta os arquitetos e tal, se você precisar. Olha que legal, gente, ó. Aqui, a luminária, ó. Vem só um fiozinho, acho que nem dá pra ver quase, ó. Nem dá pra ver quase. Essa luminária aqui, ilumina o vasinho aqui. Bacana, né? Ali a janela que dá pra rua também. Vista então a nossa segunda suíte, vem cá, quero te mostrar a terceira suíte, a suíte dos guri. Quem é do Rio Grande do Sul vai saber. Suíte dos guri. Duas camas de solteiro, painel maravilhoso aqui, gente, ó. MDF e tecido. Tecido todo de linho, tá, gente? Todos os tecidos aqui são de linho. Legal isso aqui, gente, ó. Isso aqui é o MDF azul escuro, ó. Combina legal com a cama, com as colchas, com detalhes lá. Televisão embutida também. Esse aqui é um espelhinho quadrado. E olha só que legal esse guarda-roupa aqui, gente. Deixa eu te mostrar. Olha que diferente isso aqui, cara. Maravilhoso, né? Olha só. Tamanho da porta. As gavetas ali embaixo. Olha só que legal, gente, ó. Um aviãozinho. Olha as decorações, que maravilhosa. Você tem uma ideia aí pra fazer na sua casa? Sei que muita gente que olha o canal, talvez não tenha condições de comprar. Mas vocês pegam umas ideias legal, bacana. Por isso que eu gosto de mostrar detalhe por detalhe. Olha só a luminária, gente. Que diferente. Olha só, gente, a cabeceira aqui, gente, ó. É uma almofada. Lá também. E MDF. Ó, o ar-condicionado já tá bombando, tá geladinho aqui. Tem um LED aqui por trás. Aqui, então, é o banheiro da nossa terceira suíte. Bacana, né? Aqui um quartzo branco. Uma torneira, ela é preta, fosca, né? Bacana. Aqui a gente tem um espelho. Aqui não, aqui, abre aqui, olha só que legal. Vamos abrir aqui. Ó, não tem nenhuma escova de dente, nem passo. Então, pode ser seu. Só vim tomar posse. Só passa ali e busca a chave. Ó, chuveiro a gás, nicho ali também. Bacana, hein? E agora sim, eu quero te mostrar a sua suíte master. Vamos lá conhecer? Vem comigo, vamos lá? Vamos conhecer então a suíte principal. Se você está até aqui no vídeo, é porque esse apartamento é para ser seu. É, eu acredito. E amor à primeira vista, né? Você viu, se apaixonou, então só vim buscar. Papel de parede, linho, tá, gente? Todo de linho. Aqui os dormitórios, a parte dos dormitórios é um porcelanato que imita madeira, tá, gente? Acabei de entrar então aqui. Olha que bacana aqui, gente, isso aqui. Nem sei o que é isso aqui, é um cabideiro, eu acho. Não, gente, tem um espelho aqui. É um lugar pra você estar guardando. Jogar a bolsa e quando chega do trabalho, joga ali a camisa. Deixa tudo ali, depois bota pra lavar. Tô brincando, gente, olha só. Acabei de entrar aqui em uma cama de casal. Dois lustres maravilhosos. Nós temos aqui a cabeceira de estofado. Ela também tem LED e ela também tem espelho. Todo rebaixamento em gesso no teto. Olha que legal os desenhos de LED aqui, gente, ó. Uma luminária quadradinha. Duas retas de LED, né? Duas réguas de LED. Maravilhosa.
Aqui a gente tem uma penteadeira, gente, ó, pra você, menina, que adora ter suas coisas à vista, assim, ó, pra se produzir. Tá aqui prontinha pra você. Aqui a gente tem mais armários aqui embaixo, gente, ó. Olha que legal. E aqui, gente, ó, esse móvel obedeceu o padrão das aberturas aqui, ó. Olha que legal. Bacana, né? Vou encostar aqui. Aqui sai de frente para a rua também. A rua Cepé. Nós estamos a uma quadra do mar. Aqui, gente, ó, olha os armários, guarda-roupa. Vamos abrir eles, vamos lá. Vamos começar aqui, ó. Olha o tamanho dessa gaveta aqui, essa penteadeira. Maravilhosa. Aqui também, gente, ó. Vamos abrir aqui. Olha o tamanho desse guarda-roupa. 6 portas. Maravilhoso. Olha que legal esse puxador, gente, ó. Em bronze, dourado. Olha só. Olha só o tamanho aqui. O cabideiro. E aqui, gente, ó, a outra parte do outro guarda-roupa. Então são 5 portas. Guarda-roupa de 5 portas. Gigante. Maravilhoso. Bonito pra caramba. Aqui a gente tem os painel de televisão. Deixa eu dar uma olhada nisso aqui, gente. Deixa eu ver se não é. Ah, não. Isso aqui é um MDF branco. Parece um quartzo branco. Muito bonito aqui, hein? Aqui vaso de murano, gente. Ó, tudo isso fica no apartamento. Não sai nada, tá bom, gente? E olha só. Essa cama aqui tem um detalhe maravilhoso, gente. Ó, você, por mais que possa ser sonâmbulo, você não cai da cama. Ó. Esse é o detalhe maravilhoso, Diego. Esse é o detalhe maravilhoso. E olha só que lindo, gente. Ó, mais prateleiras aqui com decorações. Deixa eu te mostrar. Olha só. O lustre do lado da sua cama, gente, ó. Lindo, né? Olha só que bacana, ó. Show de bola, gente. E agora vamos acessar, então, o banheiro, gente, da sua suíte principal. Duas cubas, a cuba do casal, com LED aqui por baixo. Olha que mármore maravilhoso, gente, ó. Também, olha só isso aqui desce, gente. Olha que bacana isso aqui, esculpida na pedra, ó. Ralo linear aqui. Aqui a gente tem espelhos, gente, ó. Bastante espaço aqui, essa parte. Aqui a outra cuba igual, né? Esculpida também. E o detalhe aqui, gente, do acabamento, ó. Isso aqui é um porcelanato com aço escovado, gente, ó. Ó o barulhinho. Bacana pra caramba. Você tem que vir tocar aqui, é maravilhoso. E aqui a parte do vaso, então, gente, do lavabo. Aqui a gente tem, então, pra colocar as toalhas. Isso aqui pra secar, tá, gente? Ela esquenta. Esquenta pra secar suas toalhas aqui. Aqui então, gente, ó, atrás de mim tá o box com 2 chuveiros, estilo cascata, também em bronze. Maravilhosos aqui também. Ó, aqui espelho. Gente, que banheiro maravilhoso. Gente, esse apartamento tá à venda. Como eu falei, tá? O proprietário é excelente negociador. Ele parcela até 60 vezes, pega imóvel. Pra você ter noção, foi vendido o último decorado, esse ficou pronto agora há pouco. O último que estava sendo vendido, foi vendido aqui, tá, gente? O proprietário colocou, ele estava vendo por 7 e ele recebeu um imóvel de 4 e pouco no negócio. Olha que maravilhoso. Então, se você tem um imóvel aqui no Rio Grande do Sul, especialmente aqui na praia, ele recebe o seu imóvel. Não deixe de falar com um de nossos corretores, de vir conhecer, de passar uma proposta que é possível. Você morar numa obra de arte dessa. Muito obrigado se você viu até aqui. Quero te agradecer de coração. Deus te abençoe, te dê prosperidade, muita prosperidade, saúde e paz. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, até mais.